6 ou 7. Direto? Vamos. Respira, puxa e solta devagar. Passando já. Bora. Não, não, calma. Não desiste não, pô. Chegamos até aqui pra desistir agora. Bora. Começando a voltar. Respira devagar, né? Respira devagar. Pessoal aí atrás, né? Caralho, o gosto do vômito tá todinho na boca. Morrer na corda.
casa dormindo. Thank you.
tô no arame lá embaixo. Bora, guerreiro. Isso, tá bom aí. Aí o que a senhora faz? Tenta botar teu peito no ferro. Isso. Coloca essa uma mão lá na frente, lá pra segurando pra baixo. Isso. Agora o que a senhora faz? Tenta estar com a perna esquerda, um pouco mais. Isso. Agora segura na porta. Segura. Isso. A outra. Aí, pronto. É isso aí. É isso aí. Pode virar que não tem estranho. Fechar a caveira aqui só pra fingir que eu corri, cara. Padrão. Isso. Pode passar, pega aí, pega a medalha. Ele não quer não, ele não quer não, ele não quer não. Valeu, obrigado. Tá com a abraçadeira, fera. Pra formalizar o tempo de vocês, a abraçadeira, tá contigo ainda? Tá. Joguei. Bora, parabéns, tá? Show de bola. Beleza, joga aí dentro. Beleza, obrigado. Lancha aí, tem a ducha ali do lado. Vai, aproveita.